Bom dia, bom dia, bom dia! Hello, hello, hello! Tudo bem com vocês, meu povo? Bem-vindo ao canal Minha Vida nos Estados Unidos. Para você que é curioso, já deixa o seu joinha aí pra gente, por favor. Já se inscreve no canal se você gosta de saber a realidade de quem vive neste país, de quem migra para outro país, né? Para viver numa cultura diferente. Então, este vídeo é para você. Se você ainda não me conhece, meu nome é Verlene Moura e este é o canal Minha Vida nos Estados Unidos, onde eu conto sobre as minhas experiências boas e ruins, né? Porque, infelizmente, eu não sou uma Alice no País das Maravilhas, então acontecem coisas boas, acontecem coisas ruins, acontece de tudo, como qualquer pessoa normal. E como eu sou normal, né? Então, nós temos caos hoje. Temos, sim, senhor. Gente, eu acho que uma das maiores mentiras que as pessoas contam sobre os Estados Unidos é essa questão de que, ai, é que ninguém rouba. Ai, que é 100%. Ai, você larga as coisas ali, ninguém rouba. Você chega no mercado, deixa o carro parado com a chave na ignição e ninguém rouba. Ai, que é tudo muito perfeito. Minha gente, se eu contar pra vocês que o povo rouba até pano de chão. Pois é, eu fiquei passada, não acreditei num negócio desse. Mas agora vamos explicar a situação. Não é uma coisa assim, não vamos generalizar, né? Acontece situação de você, sei lá, descer do carro, esquecer a chave na ignição, sair, voltar e o carro tá lá? Pode acontecer. Eu conheço um cidadão do Zóio Azul que uma vez ele foi no Walmart, largou a caminhonete lá parada. Largou, simplesmente só desligou o carro, largou a chave na ignição, foi lá, fez as compras dele. Quando ele voltou foi que ele viu que ele tinha esquecido a chave, né? E ela tava lá ainda, bonitona. Mas tem suas exceções. Às vezes você chega no estacionamento do Publix, do Walmart, do Whole Foods, seja lá onde for, e você encontra aqueles rapazes, né, andando de perna aberta com a calça lá no com o cós da calça lá no joelho, checando para ver se o carro tá aberto. Então eles vão de carro em carro checando para ver se a porta tá aberta. Será para quê? Não sei, mas isso acontece sim, porque eu já vi várias vezes. E inclusive eu já vi uma vez o cara checando a porta do meu carro, checando a porta de todos os carros, e ele checou a porta do meu carro também. Então assim, acontece sim. Acontece do povo roubar o carro da pessoa na frente da casa, na própria driveway. Acontece. Pra quem não sabe, driveway ali na frente da casa, né? Estacionamento na frente da garagem. Acontece. Tem gente que tem a cara de pau de assim, ó, 9 horas da manhã, chega lá, deita debaixo do carro, corta um negócio lá que diz que custa muito caro e leva. Larga o carro lá, leva só o negócio. Acontece, acontece. Passa no jornal direto. Então assim, só que em todos esses anos eu lavo roupa em lavanderia desde sempre. Quando a gente morava em apartamento, a gente tinha máquina de lavar, mas eu gostava de lavar na lavanderia. Por quê? Porque, sei lá, parece que a máquina da lavanderia, ela fica mais quentona, sabe? Parece que ela é mais potente. E na hora de secar, você coloca no delicado, não leva uma eternidade para secar e seca delicadamente. Aí tem gente que fala, ah, mas aí todo mundo põe a roupa lá. Gente, lava com água quente e seca com calor. Então, se tiver que matar, se tiver alguém ali, vai morrer no calor. Então, não tem essas paranoias, não. E aí, quando eu vou lavar, eu lavo os meus paninhos de limpeza lá também. Coloquei, cheguei, sempre lavei, nunca aconteceu isso. Então, roubaram minhas roupas 2 vezes seguidas. Cheguei para lavar meus paninhos, eu junto, né, eu deixo juntar bastante e aí lavo no final de semana. Eu tenho algumas casas que eu deixo lavando na própria casa do cliente, mas naquelas casas que eles não lavam nem as próprias roupas, que a lavanderia nem cabe mais nada, não adianta deixar, porque você vai voltar e o pano vai estar lá sujo. Então a gente tem que lavar. Mas aquele povo mais civilizado, eu uso os próprios panos deles, saio, já deixo na máquina de lavar
E aí eles só tiram e colocam para secar. Aí tem alguém aí que infartou agora mesmo, né? Lava os panos de limpeza na máquina de lavar. É, gente. Às vezes, quando a gente chega que pega os panos de secar, acha calcinha, acha sutiã junto, acha os paninhos de prato, a gente acha algumas coisas no meio dos panos de limpeza, né? Porque colocaram lá para secar, tiraram, colocaram lá na sacola, esqueceram de tirar as calcinhas, os panos de prato, sutiã. Então acontece. Essa também é uma das mentiras que o povo conta sobre os americanos, que eles são paranoicos com limpeza, que eles são paranoicos com bactéria, com essas coisas. Uhum. Então, cheguei, lavei meus panos. Como sempre, voltei e fui esperar lá no carro, né? Coloquei os panos para lavar e fui esperar lá no carro. Aí, coloquei os panos de limpeza para secar. E eu tinha muitos mops, eu acho que eu tinha uns 20 mops, porque eu não lavo mop. Não tem punho para ficar torcendo nada, então eu vou usando, vou colocando na sacola de pano sujo. Que aí eu uso um sujo, eu pego o outro limpo, só molho ali, torço e passo, e assim eu vou indo. Tô aqui para sofrer, né? E aí coloquei, né, os panos de secar numa máquina, as minhas roupas na outra máquina, e fui lá pro carro esperar. Minha gente, quando eu volto, a máquina de pano vazia. E nisso tinha uma senhorinha com tanto de roupa dobrando na mesa do lado. Uma senhorinha já bem de idade. E eu vi que é engraçado, ela tipo tava assim meio que desconfiada, não olhava pra mim a hora que eu tava dobrando as roupas. Porque eu cheguei, tirei as minhas roupas, fui dobrar e só depois eu fui olhar se os panos já estavam secos. Porque eu abro a máquina, cadê os panos? Tava lá não, levaram meus panos tudo. Eu não acreditei. Aí eu perguntei pra senhora, a senhora viu quem pegou os panos dessa máquina? Levaram todos os meus panos. Aí ela, não viu, não sabe. Então tá, eu falei, caramba, tive que sair da lavanderia direto na Home Depot comprar pano novo. E claro assim, em todos esses anos eu não comprei 20 mops de uma vez, porque os meus mops são muito bons. E aí eu fui comprando aos poucos, né? Fui juntando aos poucos. E aí comprei panos novos e voltei para lavar de novo para poder usar na segunda-feira. Passaram-se os dias, né? Tava bem frio. Comprei umas cobertas, tava na promoção na Macy's, tava promoção muito boa. Comprei uns lençóis novos, que também tava na promoção, que tava promoção muito boa, e os lençóis que eu gosto. Comprei 3 cobertas de frio. Comprei essas cobertinhas que deixa no sofá, sabe? Macinha, gostosa. Comprei 3. Paguei $6 em cada uma. Tava muito barato. O preço dela era $70 e ela tava por $6. Porque é a época que eles fazem as promoções, que tá tirando as coisas de inverno e colocando as coisas de verão. Levei pra lavar, né? Antes, pra poder guardar limpinha. Cheguei, separei as roupas, que eu separo as mais grossas, coloco numa máquina. Outra vantagem de lavar na lavanderia é que assim, eu separo as roupas mais finas, tipo essas roupas de trabalhar que seca rapidinho, eu coloco numa máquina, coloco as mais grossas na outra máquina, coloco as toalhas na outra máquina, coloco pra secar tudo separado, e aí as roupas não encolhem, porque seca ali, né? Eu posso controlar ali o tempo. E aí, por exemplo, se eu for secar a toalha com a temperatura delicada, vai levar forever, né? Então, na lavanderia, a gente tem essa vantagem de ter várias máquinas e colocar um pouquinho em cada máquina. Além de secar mais rápido, você não deixa a sua roupa exposta muito tempo no calor para encolher. Às vezes, dependendo da temperatura que você vai secar, a toalha fica desse tamanho, né? Tá, coloquei as cobertas de frio numa máquina. Coloquei as 3 cobertinhas e o meu roupão de vó. Eu tenho 2 roupões, tinha, né? 2 roupões de vó que eu comprei no Sam's Club em 2012. E é aquele roupão assim que na época do frio eu chego, tomo banho, boto meu pijama e já pulo dentro dele. Ele já fica pendurado lá na porta me esperando. É o meu xodó, gente. É minha naninha, sabe? Sabe aquelas crianças que tem um mulambinho a vida toda? Pois é, eu e o meu roupão. Horroroso, é os roupões de vó, assim, bem horroroso, mas é a minha paixão. Comprei um azul e um rosa, pois roubaram.
Coloquei o roupão, como ele era assim um pouquinho mais grosso. Coloquei esse. É um casacão de zíper, sabe? Não é um roupão, é tipo um camisolão de manga comprida, bem horroroso mesmo, de zíper, de cima a baixo. Coloquei as cobertas, coloquei o roupão na máquina de lavar, na máquina de secar. Voltei pro carro. Aí fiquei, né, lá no carro esperando. A hora que eu voltei, tirei as roupas de trabalho, né, dobrei tudo bonitinho. Eu tirei as toalhinhas, os panos de limpeza. Que eu vou olhar na máquina das cobertinhas. Cadê? Levaram minhas cobertas, minha gente. Pela segunda vez. Aí eu fui lá, né, falar com o dono da lavanderia, porque eles têm câmera lá. Eu falei, olha, já é a segunda vez que roubam minhas roupas. Isso nunca aconteceu aqui. Aí ele falou, a nossa câmera tá com problema. Já aconteceu com outras pessoas, mas eu vou... As câmeras, eu já vou instalar as novas câmeras. Falei, gente, mas não é possível. Pois roubaram minhas cobertas novinha. Sabe aquelas cobertinhas macia, fofinha, gostosa, que chega e desliza da mão? Não gosto nem de pensar. E o meu roupão? Eu não acreditei. Na hora eu nem pensei nas cobertas. Eu só pensei no meu roupão. Não tô acreditando que levaram meu roupão, gente. E a coincidência? A mesma senhorinha tava lá. Ela vai todo final de semana. Um tanto de roupa, eu acho que ela deve ter uns 15 netos, porque é um tanto de roupa de criança para secar. E tá lá, ela dobrando aquele tanto de roupa. Eu falei, gente, será? Mas deixa quieto. Quando foi no outro final de semana, fui de novo. E peguei as roupas de cama, tudo. Eu falei, hoje eu pego. Vamos ver hoje. Chego lá, tá a mesma senhorinha. Já bem senhorinha mesmo. Coloquei, só tinha um pouco de roupa que eu tinha lavado na semana anterior, né? Saí catando tudo, toalha, as toalhas que eu uso como tapete, que eu coloco no chão. Fui catando tudo pra juntar coisas pra poder levar. Peguei umas toalhas que tava guardada há bastante tempo lá, aproveitei, quero saber, eu vou lavar também, que é pra poder chamar a atenção. Cheguei lá, pus pra lavar, pus pra secar. E aí, fui no meu carro. Porque normalmente eu vou na Siena, né? Fui no meu carro. Cheguei, estacionei lá na frente. Eu falei, bom, pessoa, vou estar no carro diferente, né? Estacionei lá na frente, tirei o saco lá por trás. Dei a volta lá pra ninguém ver qual carro que eu tinha descido. Coloquei as roupas pra lavar. Fui lá pro carro. Só que bem na frente, bem de frente assim, que dava pra ver as máquinas de lavar e as máquinas de secar. E marquei certinho, porque é um monte de máquina. Aí eu marquei certinho, coloquei na segunda máquina do corredor, que era pra eu poder ver direitinho se alguém fosse abrir a máquina. Coloquei a roupa pra secar. Gente, adivinha? Pois era a senhorinha. Provavelmente pegou das outras vezes. A senhorinha tava lá, aquele tanto de roupa de criança de novo, dobrando as roupas lá, e aí eu lá no carro. Ela olhou, foi lá na porta, olhou pro lado e pro outro e eu abaixadinha. Deu um tempinho lá na porta, saiu, sentou no banco que tem lá na frente da lavanderia. Ficou mexendo no telefone, olhando pra um lado e pro outro. Aí voltou pra dentro, foi lá, pegou o cesto branco, né, aquele cesto de pôr roupa. E foi lá na máquina, olhava pro lado, olhava pro outro. Minha gente... Pôs tirando, foi olhando, escolhendo o que ela queria. Tirou uma toalha e eu olhando. Eu falei, eu vou deixar ela pegar o que ela quer primeiro, aí eu entro. Aí nisso, o dono da lavanderia tava chegando no salão, tem o salão do lado. Aí eu peguei e chamei ele, falei, olha, coloquei minhas roupas para secar de novo. E tem alguém na minha máquina de roupa de secar. Tô aqui no carro vigiando. É uma mulher que tá com o cesto branco. Ela pegou toalha, pegou mais roupas minhas e colocou no cesto dela. Então quero que você vá lá comigo. Aí ele foi. Menina, a gente chegou. Ela já tinha pego o que ela queria e tava dobrando as roupas. Aí eu peguei, abri a máquina e falei, tá faltando roupa minha aqui. A senhora viu se alguém tirou roupa dessa máquina? Aí ela, não. Aí eu, porque tiraram toalha, tiraram o lençol, tá faltando roupa aqui. Aí ele virou e falou assim,
Você não viu ninguém tirando roupa da máquina, porque eu vi você tirando roupa de uma dessas máquinas aqui. Aí ela, não, minhas roupas estão nessa máquina aqui do lado, eu tirei aqui. Aí ele virou e falou, posso olhar suas roupas? Aí ela, não. Aí ele, eu vou olhar suas roupas, porque eu vi pela câmera você tirando roupa da segunda máquina. Aí ele pegou, tirou as roupas do cesto, colocou em cima da mesa e falou assim, tem alguma roupa sua aqui? Eu falei, tem. Essa toalha é minha, esse lençol é meu. Ela foi ficando toda sem graça, sabe? Baixou a cabeça e ele falou assim, a partir de agora você não pode mais lavar roupa aqui, você tá banida da lavanderia. Pode pegar suas roupas e ir embora. Aí ela ficou toda sem graça. Aí ele, pode pegar suas roupas. Peguei, minha filha, os lençóis, peguei as toalhas. E aí ele falou, você pode ir embora. Você não lava mais roupa nessa lavanderia aqui. E aí ela saiu toda sem graça. O fogão dela assim, cheio de roupa, cheio de coisa. Meu pai do céu, eu acho que a senhorinha de lavanderia em lavanderia, eu acho que eles pegam essas coisas e levam para os tais free market, que eu acho que eles chamam. Uns lugares onde vende coisa usada, onde vende essas coisas velhas, sabe? Deve levar tudo para vender naqueles lugares lá. Pois a sem vergonha da veinha é que tava pegando as roupas, tá? Toda vez que chegava lá, ela tava lá. Ontem eu fui lavar minhas roupas e aí ela não tava lá, né? Não pode mais ir lá. E aí ele colocou a placa lá, que as câmeras estão funcionando de novo. E que quem for pego roubando as roupas dos outros, que vai ser banido da lavanderia. E aí ficamos assim. Olha que sem vergonhice. Porque lá dentro da lavanderia, quando tá frio, eles deixam o ventilador ligado e aí fica muito frio lá dentro. E todo mundo coloca as roupas para lavar e vai esperar dentro do carro. Tem cabimento uma sem vergonhice dessa? Tem não, né, minha gente? Vou falar uma coisa para vocês. E aí tem essa lenda, que americana é 100% honesta, que eles não roubam nada. Agora, roubar pano de chão, para mim, essa foi assim, né, o ó do biobó. E você que mora aí nos Estados Unidos, me conta aí a sua experiência sobre a vida aqui. Se já aconteceu alguma coisa assim com você? Você já viu alguma coisa dessa maneira? Me conta aí nos comentários. O que você faria? Daria uns esporros nessa velha ou só pegaria suas roupas de volta? É isso, minha gente. Povo que rouba até pano de chão. É nesse modelo, é nesse nível. Então, cheguei aqui, vamos embora trabalhar, que eu já tô atrasada, já vai dar 10 horas da manhã. Mas vamos que vamos. Beijo pra vocês, fiquem com Deus.